anuncia, não tem crise. Na Rede TV Shop, canal 27 da NET, você vende a sua oferta 24 horas por dia, todos os dias. Está precisando de novos clientes? O faturamento está em queda? Rede TV Shop, canal 27 da NET. Ligue e veja como é barato anunciar na TV. Olha, é o único canal especializado em vendas da região. 24 horas de ofertas e oportunidades. Anota o telefone. Telefone 33 64 60 88. Rede TV Shop, canal 27 da NET. O único canal que não para. Esta é a equipe da Casa Lustres que está pronta e aguardando você trazer o seu projeto de iluminação. Eles têm fabricação própria de lustres e também de ventiladores. Os lustres, gente, são de cristais, sob medida, eles fazem de todos os tamanhos. Agora, os ventiladores são em alumínio, as pás em MDF, são leves e também mais resistentes. Arandelas decorativas para você deixar a sua casa linda e também o seu escritório e algumas peças exclusivas, porque eles têm fabricação própria. Traga então o seu projeto que toda a equipe da Casa Lustres está pronta para te atender. Eles ficam na rua Estélio Machado Loureiro, número 122, na Boa Vista, esquina com a rua Campos Salles. O telefone daqui é o 3363-2555. Beleza, sofisticação e bom atendimento é só aqui na Casa Lustres, então vem para cá. Chegando Donzelo Espagueteria, aqui você tem quase 80 tipos de molho para escolher, para degustar aquele porpetone, aquela lasanha, aquela massa deliciosa. Agora tem um detalhe, ó. De repente você não pôde vir até aqui com a família, né, Dom? O Donzelo Espagueteria vai até a sua casa? Sim, nós entregamos. Tem o nosso delivery, que você pode ligar diretamente para cá ou entrar no site do Paparrão ou iFood, que nós entregamos na sua casa. Tá vendo que maravilha? E tem mais detalhes, ó. Tem a massa integral, tem a massa sem glúten, ambiente climatizado, tem a rolha livre, você pode trazer o vinho. Sim, você traz o seu vinho, a gente te serve e nós não cobramos nada por isso. Tá vendo só? Essa é a Donzelo Espagueteria esperando por você. Tá na Saldanha Marinho, muito bem localizado. Venha com a sua família, ambiente maravilhoso, decorado, no clima italiano, sensacional. E tem também filé parmegiana. Sim, nós temos filé parmegiana, berinjela parmegiana. E olha lá, nós estamos abrindo aos domingos. Opa! O almoço também, hein? Esse eu conheço, hein? Porque eu já vim aqui com a minha família, recomendo, é bom demais. Tá na Saldanha Marinho, que número, Dom? 3920 e o nosso telefone é 3364-3639. Gostou? Donzelo Espagueteria. Ou você degusta aqui, ou eles vão até a sua casa. Venha conhecer ou ligue agora. Gente, tô de volta no Brechó João e Maria. Só aqui você paga muito barato renovando seu guarda-roupa com novos e seminovos, não é isso, Daisy? As roupas novas, como funciona? Nós temos roupas de 10 a 60 reais novas e temos também as seminovas, que é de 5 a 20 reais. Agora você tem também roupas de festas, tanto pro adulto quanto para infantil. Por exemplo, infantil, olha só esses vestidos aqui, gente. Quanto, Daisy? 130 reais. 130 reais cada um, não é isso? Você tá belado o preço de festa. Olha só, gente, é cada um mais lindo do que o outro. Agora, adulto. E tem várias opções, tá? Não são só esses, não. Adulto, olha só. Vários modelos, cada um 100 reais, Daisy? 100 reais. Só 100 reais, gente. Vestidos de festa adulto, vestidos de festa infantil. Corre pro Brechó João e Maria para renovar o guarda-roupa do seu bebê e o seu também. Fica onde, Daisy? Major João Batista França, número 2636, na Curva da Galinha. Muito fácil de você encontrar o telefone? 3016-1021. O seu guarda-roupa renovado, pagando muito pouco, Brechó João e Maria. Vem pra cá. Fique ligado na Rede TV Shop, porque o Dr. Tamburi vai mostrar para você como é que você pode levantar a sua autoestima em 2016. Olá, eu sou Malu Rodrigues e apresento diariamente aqui pela Rede TV Shop, canal 27, o programa de jornalismo social
Malu Rodrigues Visita. Não se esqueça, todos os dias, às 3h30 da tarde e às 11h30 da noite, aqui pela Rede TV Shop, canal 27, o melhor de Rio Preto e região para você. Venha visitar comigo. Doutor Tamburi, eu vi agora mesmo um rapaz saindo daqui com um sorriso maravilhoso. Ele falou que fez aquele processo de protocolo. É, ele fez uma técnica que é igual essa aqui, ó. É, ele chegou sem dente. Na verdade, ele estava com alguns dentes ruins na boca. A gente removeu os dentes, colocou os implantes e fez uma prótese para ele, tipo protocolo. E tudo feito no mesmo dia. Tudo no mesmo dia. E você sabe que ele me falou que melhorou demais a autoestima dele, é isso? Com certeza, a autoestima dele, no trabalho dele, ele melhorou para conversar com os clientes dele. Com certeza. Esse é uma... O que, que é uma resina que o senhor coloca aqui? Esse é feito com dente de estoque. Ah. É um dente com qualidade e pode ser utilizado como definitivo. Mas essa peça, ela pode ser feita também de porcelana. A porcelana, ela é mais estética e ela é mais higiênica também para o paciente. Então fica mais lisa. Então quem quiser fazer também pode vir fazer de porcelana. Isso, ele tem que vir aqui, agendar um horário, né? Doutor Tamburi, qual é o telefone da clínica? 3231-0458. Anotou? Então ligue hoje mesmo para o doutor Tamburi e agende o seu horário. Ou vem aqui na rua... Prudente de Moraes, 1249. Você já sabe, doutor Tamburi, venha conferir. Casa Móveis é direto para sua casa com o melhor preço, não é isso, Tomás? Tenha dúvida, Casa Móveis começou 2016 com preços malucos. É só você vir até aqui para conferir. Ó, esse panfleto aqui, ó, tá espalhado por toda a cidade com preços arrasadores, você tem que conferir, não é isso? Não tenha dúvida. Aproveite então, porque aqui tem uma variedade de poltronas, aparadores, sofás, guarda-roupas, racks, mesas e camas. Olha só as ofertas que a Casa Móveis preparou para você. Poltronas a partir de R$ 399. Gostou, né? Olha a variedade que você pode escolher. Tem também esse conjunto box e colchão Probel de 1,38m, molas ensacadas, 28 cm de altura, de R$ 1.264 à vista. Ele pode fazer até quantas vezes? Eu faço até 10 pagamentos sem juros. Sensacional. Agora, vamos fechar nesse bonitão aqui? Não tenho. Ó, esse sofá aqui você vai levar para sua casa com certeza. Ó, em suede, 2,40 de largura, retrátil e reclinável. Olha que maravilha. R$ 2.299 à vista ou então? Esse preço, na verdade, é 5 vezes, mas nós vamos fazer em 10 vezes para quem está assistindo a Casa Móvel. De R$ 229. Você não pode perder, está na Pedro Amaral, 2842 no centro. Telefone é 3222-5778. Casa Móveis é daqui direto para a casa dele, não é isso, Tamara? Venha para cá, venha conferir essas ofertas. Com o melhor preço. Casa e entre no mercado de trabalho. Com o Cefad você começa uma profissão e ainda pode trabalhar por conta própria. São cursos de beleza, estética e terapia para você ter uma nova fonte de renda. Corre para lá, Cefad, Silva Jardim 2825, no centro de Rio Preto. Tem Premier na TV Shop de Conforto. Você, Casa Colchões, uma loja como essa, cheinha de opções para você. Mas hoje eu quero mostrar uma especial, que é essa cama enorme. Gente, essa aqui é uma cama King. Ela tem 1,93 por 2,3. Ela é de molas independentes. Olha a altura deste colchão. São 32 centímetros de muito conforto para você. E este aqui é o único colchão de mola no mercado com o selo do IMET. Metro, é isso mesmo, gente. Agora te mostra pra gente esse tecido, olha só. Isso aqui é malha, gente. Muito confortável e ela tem fibra de bambu. Agora, o preço deste colchão, de R$ 4.305, ele está por R$ 2.790. E esse preço você ainda pode dividir em 12 vezes sem juros. Dá 12 parcelas de R$ 233, gente. Além desse colchão maravilhoso,
você vai encontrar, a partir de solteiro, várias opções. Marcas é que não falta. American Flex, Castor Flex, Simmons, Epeda, muitas marcas para você. Só aqui na Você Casa Colchões, fica na Rua Mirassol 2230, esquina com a Avenida Constituição. O telefone desta loja é o 3212-9278 e tem mais uma loja para você na Avenida Badibacite. Você Casa Colchões, muito mais conforto e mais preço para você. Corre para cá. Aham, cheguei na Company do Cabelo, que tem perucas coloridas a partir de R$30. Isso mesmo, tem também, sabe o quê? Tem cabelos naturais de todas as cores e tamanhos, cabelos lisos e cabelos também ondulados. E agora tem essas faixas coloridas, bonitas, que a Wanda tá usando. E tem várias cores, né, Wanda? Isso. Várias cores pra você aqui. Tem faces, tem rabos sintéticos, tem também, sabe o quê? Acessórios e cosméticos para você na Companhia do Cabelo. E olha, tem design de sobrancelha. Você pode vir aqui também e preparar a sua sobrancelha para ficar muito bonita. E agora, novidade, hein? É escova de cabelo, é isso mesmo? Isso mesmo. Fazendo escova? É só marcar o horário? Só marcar o horário. Quer fazer escova no seu cabelo? Você que trabalha ou mora aqui perto do centro de Rio Preto? Ligue agora mesmo para o telefone 33-054204. E aí você vai marcar e vai fazer a sua escova com hora marcada. Aqui é Companhia do Cabelo. Sabe onde fica? No coração de Rio Preto. Rua Tiradentes, número 2842. Eu falei? Companhia do Cabelo. Vem agora mesmo. No ar, CBN, a rádio que toca notícia. Sintonize e fique bem informado sobre o mundo, o país, a região, a cidade. CBN 107,9. Hora de renovar a sua casa e o melhor lugar, Bonfim Móveis da Damasceno. E hoje eu vou mostrar para você duas peças incríveis. A primeira, olha só, este sofá lindíssimo. Nesta cor, e você pode escolher outras cores, outros tecidos. Este aqui, gente, tem 2,20. Ele é de dois lugares, ele é retrátil, reclinável. O preço dele à vista, R$1.098. E este preço você pode dividir em até 4 vezes. Gente, é isso mesmo que você ouviu. É uma entrada, mais 3 de R$274,50. Gente, muito barato e é lindo este sofá. Agora vou mostrar mais uma oferta incrível para você aqui da Bonfim Móveis. É a mesa em laca. Olha só essa mesa. E essa laca, gente, você pode escolher em outras cores. Tanto da laca quanto das cadeiras. São 6 cadeiras. Essa mesa tem 1,40 por 1,40. R$2.820, você pode dividir esse valor em 4 vezes. Dá 1 mais 3 de R$705. Gostou, né? Muito barato e lindo para deixar sua casa mais linda ainda. Só aqui na Bonfim Móveis da Damasceno. Fica na Bernardino de Campos, 2081. Telefone 3224-2777. Sua casa mais linda, Bonfim Móveis Damasceno. Vem para cá. Primo Rodas, você vai pegar a estrada, Leandrão, tem que trazer o carro aqui para fazer uma manutenção antes, não é isso? Tem que trazer sim, Fabio. Aqui a gente trabalha com alinhamento, balançamento, suspensão, freios, troca de óleo, fica tranquilinho. Agora, se você quiser deixar o seu carro mais bonito ainda, olha só, você tem mais de 80 opções de modelos de roda aqui, do aro 14 ao 24. Vem para cá, seu carro vai ficar bonitão. Parcela em até quantas vezes, Leandro? 6 vezes no cartão. 6 vezes no cartão, você fica tranquilo. Primo Rodas é assim, ó, realiza aquele serviço tranquilo no seu carro, com garantia. Precinho, ó, desse tamanhinho e você vai ficar com o carro bonitão. Na estrada ou na cidade, seu carro é sempre bonito. Primo Rodas está muito bem localizado. Bernardino de Campos, 1989, telefone daqui? 3305-0824. 3305-0824. Tá vendo só? Primo Rodas, é aqui que você tem que ver. Corre! Não espere o carnaval chegar para anunciar. Anuncie agora na Rei TV Shop e tenha muita alegria antes do carnaval.
Eu estou com o meu amigo Nivaldo, da Só Termos e Companhias. Nivaldo, eu quero saber o seguinte, depois que você começou a anunciar na Rede TV Shop, valeu a pena? Valeu bastante a pena, nós tivemos um resultado. É? Tanto que renovamos o contrato agora, viu? Renovou para mais um ano? Um ano de contrato. Olha que bom. Maravilha. Então você recomenda para os seus amigos? Está recomendado. Anunciar na Rede TV Shopping é sucesso garantido. Faça como esse empresário. Invista onde você vai ter um retorno. Rede TV Shopping. Móveis para escritório com preço, qualidade e bom atendimento. Só aqui na Trimóveis, né, Sassamar? Com certeza, Lu, com certeza. E vamos mostrar uma mesa que o senhor separou para a gente hoje? Isso. Essa mesa aqui, qual é? Essa mesa é a linha Mega, da Plata Móveis. É uma mesa que tem 1,80m de largura, por 85m de profundidade. Acoplado a esta mesa, nós temos ainda um gaveteiro com quatro gavetas. Isso, e ainda um compartimento interno para colocar, guardar algum material, até mesmo alguma CPU. Tá? Agora, essa mesa, ela está quanto, seu Xiomar? Essa mesa nós podemos fazê-la em 10 parcelas de R$ 145,00. 10 parcelas de R$ 145,00, você ainda pode pagar dividido essa mesa linda, né, seu Xiomar? Com certeza, tem diversas possibilidades de cores e de tamanhos também, tá? É isso aí, e ainda tem esse balcão. Isso. Tem toda a linha. Tem um balcão, neste caso, um balcão com duas portas e um nicho no meio. Tem um balcão com duas portas e o gaveteiro centralizado. Tem os armários altos, armários baixos. Então, toda a linha completa. Ou seja, o que você precisar para o seu escritório, você vai encontrar na Trimóveis com um preço incrível. Qual é o endereço? Avenida Badiba City, 3990. Telefone? 3222-1920. Preço, qualidade, bom atendimento. Trimóveis, corre para cá. Saia de casa e entre no mercado de trabalho. Com o Cefad, você começa uma profissão e ainda pode trabalhar por conta própria. São cursos de beleza, estética e terapia para você ter uma nova fonte de renda. Corre para lá, Cefad, Silva Jardim 2825, no centro de Rio Preto. Rei do Terno entrou com tudo em 2016 e veste a família inteira, não é isso, Nildo? Completa, a família inteira. Nós vamos falar daqui a pouquinho disso. Agora eu quero que você veja essas gravatas. Ó, a gravata aqui você encontra a partir de R$ 9,99. Gostou? Tem gravatas especiais também. Essas camisas que você está vendo aí, ó. Por aí você vai pagar R$ 130, R$ 140 aqui a partir de R$ 99,90. Gostou, né? Você também tem abotoaduras, tem sapatos. E por que que eu disse que essa loja veste a família inteira? Porque, Tiagão, mostra lá. Veste o rei, olha que bonitão, terno especial. Veste a rainha ao lado. E veste também o principezinho aqui, ó. Terno infantil a partir de R$ 129,90. Sensacional, várias opções para você. Essas camisas aqui, ó. A partir de R$ 49,99, lindas, várias cores e modelos. Essa aqui também tem fio especial, gostou? Várias cores. Essa aqui a partir de R$ 39,99. E detalhe, você não comprou terno branco, não deu tempo, mas o bonitão tá te esperando aqui, ó. Rei do Terno, não é isso, Nildo? São três endereços, né? Duas na Coronel e uma na Tiradentes. Beleza, telefone daqui? 3013-8797. Rei do Terno, é promoção sem parar em 2016, não é isso? 2016, o Rei do Terno tá aqui para te atender a melhor maneira possível. Arrebenta, corre! Estou de volta no Tudo Banco bem, Escuro. Mano, como é que vai? Meu amigo Márcio, faz tempo que eu não venho aqui. Márcio, cada vez que eu venho aqui, eu só vejo carro bonito e bem trabalhado. Esse carro Triton aí da Mitsubishi, que você fez nesse carro? É uma homenagem da Mitsubishi, né, Marilão? O cliente quis colocar duas cores no interior dele. É. Então ele colocou couro preto com a costura branca com os centros claros. Ficou diferenciado. Ficou diferenciado. Agora, não só trocar, mas você faz manutenção. Porque eu tenho um carro, eu quero fazer a manutenção, eu trago aqui. O que você faz? Fazemos a restauração, troca de faixa, a limpeza de hidratação, como você pode ver nas imagens, né? É. Um Civic, uma S10, que a gente faz... A limpeza e hidratação, a gente volta o fosco original e volta a maciez desse couro. Fica bonito, né? Isso mesmo. Que nem você fez no meu automóvel. Exatamente. É pena que ele não tirou fotografia para mostrar na televisão do meu automóvel, mas eu vou trazer ele aqui qualquer dia. Isso mesmo. Agora, esse outro Evoque aí, o que você fez nesse Evoque branco? Isso é um caminhonete da Evoque, né? É. Que a gente fez a vitrificação de pintura. É. E como ele já veio esse couro, a gente fez a limpeza e hidratação desse couro também. Ficou então, bonito. Voltou original novamente, Marilão. É isso aí, olha.
você tem que vir aqui no Banco Escuro do meu amigo Márcio, que fica na Nossa Senhora da Paz, Avenida Nossa Senhora da Paz. Número? Número 2211. E qual é o telefone? O telefone é 3223-2121. Anotou aí? Então ligue agora mesmo, porque pensou em couro? Pensou Banco Escuro. Vem pra cá. Vem agora! Alô, galera! Aqui quem fala é Carlinho Pinheiro, balançando sempre o pé da roseira. Eu também estou aqui na Rede TV Shop, canal 27 da NET, trazendo o melhor do rodeio, o melhor do sertanejo, o melhor do agronegócio para você. Aqui a banana engole macaco. Segura esta emoção. Óculos femininos coloridos, masculinos foscos, em uma hora, é aqui na Ótica Imagem, com condição especial para o mês de janeiro. É daqui a pouquinho no Rede TV Shop. Muito estilo, né? A coleção nova da Miss Day está arrasando. Olha só esse vestido lindo. E tem mais coleção nova, olha só. P&B nunca sai de moda. Olha só esse vestidinho, que coisa mais linda. Pois é, coleção nova na Miss Day está arrasando, gente. Olha essa blusa. Olha o detalhe dessa manga. Não, dá vontade de ter várias, né? Pois é, aqui tem várias opções para você. E promoção sempre aqui na Miss Day, não é isso, Daisy? Olha só, senhoras também gostam de se vestir bem e essa blusa tem de vários modelos, não é? Isso, vários modelos, ela tá R$30. Só R$30, gente, uma blusa super bacana. E olha só essa aqui, tamanho G, olha só quanto. Com transparência, só R$30. R$30, gente, blusa linda, com transparência. E olha só esta aqui, com uma aplicação maravilhosa. Quanto, Daisy? Essa é R$20. R$20. E pra finalizar, ainda tem promoção de vestidinho, olha esse aqui. R$60 esse aqui, né, Daisy? R$60. Muito lindo pra você e você vai encontrar várias peças em promoção. Só aqui na Miss Day, que fica onde? Na Bernardino de Campos, número 3419, no centro. Bem aqui ao lado da ótica. E o telefone? 3364-5999. Quer pedir pelo WhatsApp? 997-08-0804. Corre pra Miss Day. Tá vendo, ó? É por isso, esse procedimento da Ludmilla é que faz com que o seu óculos saia em uma hora aqui na Ótica Imagem. Tecnologia de ponta, atendimento personalizado e sempre uma pertinho de você. São 4 lojas em Rio Preto, tem lá na Redentora, tem na Francisco Chagas de Oliveira, tem na Boa Vista e tem aqui no centro, atrás do fórum, na Bernardino de Campos, esquina com a Delegado. Aqui você pode fazer, gente, o que você imaginar. É muito mais do que lente, é muito mais do que uma armação, é um conceito. Você precisa de lentes de contato? Aqui na Ótica Imagem você encontra, ó, as melhores marcas, atendimento técnico personalizado. Agora, gira para cá um pouquinho que eu quero falar com você, mulher, que está pensando na sua armação colorida ou então fosca. E eles estão numa promoção no mês de janeiro imperdível. 5 parcelinhas de R$70, você leva o seu óculos para escolher. Dá um detalhe, olha, a leveza dessa armação sensacional, Ótica Imagem. E você, bonitão, que está aí nos assistindo, ó, esse óculos que eu estou usando é Ótica Imagem. É lançamento, olha a leveza, olha que armação maravilhosa. Promoção de janeiro, 5 parcelinhas de R$70, você tem o seu óculos. Detalhe, em uma hora é só na Ótica Imagem, porque tecnologia de ponta. São 4 lojas em Rio Preto, lembrando, Redentora, Francisco Chagas de Oliveira, Boa Vista e aqui no centro, na Bernardino, esquina com o Delegado, atrás do fórum. Não tem como errar. O seu óculos de grau, de sol com grau em uma hora, é Ótica Imagem. Corre! Está sendo preparado com muito amor e carinho para receber você. Eu estou aqui na Churrascaria Caetano. Churrascaria Caetano, aberta todos os dias, de segunda a domingo, na hora do almoço, a partir das 11 horas da manhã. Tem rodízio e self-service também para você. Agora, no jantar, é de quarta a sábado, a partir das 19h30. No jantar com rodízio, porções, tem também, sabe o quê? Um chopinho geladinho especial para você. E mulher? Mulher só paga, sabe quanto? R$19,90, apenas R$19,90. Venha conhecer
Churrascaria Caetano. Sabe onde é que fica? Fica aqui na Avenida Fortunato Ernesto Vetorazzo, 440, no Jardim Vetorazzo. O telefone, anota aí, 3217-7463. E tem mais, eles entregam na sua residência ou no seu comércio a melhor marmitex da região da Zona Norte. Tem churrasco dentro da marmitex também. Venha conhecer Churrascaria Caetano, esperando por você agora mesmo. Venha! Carnaval tá chegando, né? Quer ficar com estilo? Então corre pro território do jeans. É ou não é, Rodrigo? É isso mesmo, Luciana. É pra você pagar barato e ficar com muito estilo. Olha esse short sai, Rodrigo. Lindo. Quanto? R$52,90. Você não vai achar em lugar nenhum. Só aqui no território do jeans. Ô, gente, tem vários modelos. Olha só. Olha só essa bermudinha que linda. Bastante elastano, confortável, linda. É pra você pular o carnaval com muito conforto. Short variado, gente. Estampa. Gente, o que vocês estão esperando? Corre pra cá. Tá esperando o quê? Corre pro território do jeans, são várias cores, várias estampas pra você. Agora, homem também gosta de se vestir bem, né, Rodrigo? Opa, e aqui, por R$52,90. R$52,90. Isso aqui ainda é feminino, olha só. É flare. Olha só que linda, calça flare. Gente, só aqui no território do jeans. E só R$52,90 agora pra homem, dia a dia. Masculina, que linda, com elastano. Olha só, gente, o homem precisa trabalhar bem vestido, então corre pro território do jeans. Corre pra cá. Tem duas lojas pra você. Onde, isso, Rodrigo? Rua Saldanha Marinho 2619 e Avenida Danilo Galeazzi 2044. O telefone desta loja está aí no seu vídeo, então não perde tempo e corre pro território do jeans. Vem pra cá. Sorrir, gargalhar, mastigar com vontade é um problema para você? Então procure Clínicas União. Lá você vai encontrar uma equipe de profissionais com os melhores equipamentos, as mais avançadas técnicas do mercado e o compromisso. Oferecer à sociedade tratamento odontológico diferenciado e inovador. Tudo com muito conforto, qualidade e ao alcance de todos. Implantes podem ser feitos até em 24 horas. Passe para uma avaliação e descubra o que é sorrir de verdade. Em dois endereços para você. Rua Jorge Tibiriçá, 2967, primeiro andar, bem no centro, no calçadão de Rio Preto. O telefone 3212-7626. Mais um endereço na Zona Norte. Avenida Mirassolândia, 1590, primeiro andar. Telefone 3236-4661. Clínicas União. Odontologia ao alcance de todos. O antigo que inspira o novo. A coragem que se transforma em vitória. O desafio que nos leva à conquista. Crescemos para inspirar. Renovamos para nos conectar. Voamos para enxergar mais longe. Buscando o equilíbrio, superamos as dúvidas e corremos atrás do futuro que sonhamos. E são sonhos que nos fazem alçar novos desafios. Que nos fazem querer iniciar uma nova fase. São mudanças que constroem histórias. E são elas que nos fazem viver bem. Estar em constante busca pelo bem-estar é o que nos inspira. Há mais de 20 anos, uma história começava. E sem medo de mudar, mudamos de cara. Agora ainda mais preparados para crescer e voar mais alto. STR Ar-Condicionado. Bem-estar em equilíbrio. Anuncia, não tem crise. Na Rede TV Shop você vende a sua oferta 24 horas por dia, todos os dias da semana. Precisa de novos clientes? Faturamento está em queda? Rede TV Shop. Ligue agora e confira como é fácil e barato anunciar na TV. Ligue agora, 3364-6088. A Rede TV Shop é o único canal especializado em vendas da região. Rede TV Shop, 24 horas de ofertas e oportunidades para você. Rede TV Shop, canal 27 da NET, o canal que não para.
Você que aproveitou as promoções do dia 20 e 21, parabéns. Você que não aproveitou, corre para Francisca AK, porque agora é época de formatura, é época de carnaval. Não é isso? E é época de troca de coleção. Estamos cheio de coisas lindas na loja. Falou a palavra mágica, troca de coleção. Body shape, body é isso? Shape. Body shape, é o colar de corpo. Exatamente. Lindo. Lindo, diferente, né, Fábio? Sucesso absoluto, né? Total. Olha isso, gente. Agora, ó, formatura usa muito, né, Cléo? Formatura tem colar, tem brinco, tem anel. E outra, design exclusivo, né? Design exclusivo, peças diferentes, coisas lindíssimas, parecem joias, né? Tá vendo só? Você quer conquistar a sua amada? Francisca AK. Quer reconquistar a sua amada? Francisca AK. Quer conquistar a mulher da sua vida? Francisca AK. Isso mesmo. Cores do verão agora. Verde, azul e o pink. Gente, fechou, Fábio. Francisca AK. Ó, quer reconquistar a mulher da sua vida? Conquistar o amor da sua vida? Francisca AK. Porque essa aqui já tem destino. Muita gente aproveitando, não é você que vai ficar de fora. A WD Móveis e Decorações está liquidando todo o seu showroom. É isso mesmo, tem muitas, muitas peças em promoção. E essa promoção vai até o carnaval e você ainda pode pagar em 10 vezes sem juros. Isso mesmo que você ouviu, promoção, e você pode pagar em até 10 vezes sem juros. Todas as peças do showroom, gente, tem móveis em fibra sintética com várias tramas, cores, modelos variados, peça de decoração, móveis em madeira de demolição, ou seja, tudo para você decorar a sua área externa e interna também. Vários, vários modelos para deixar a sua casa, o seu ambiente muito mais bonito. E com promoção, melhor ainda, e você ainda pode pagar em 10 vezes sem juros. Essa promoção vai até o carnaval. Não perde tempo. Corre para WD Móveis e Decorações, fica aqui na Avenida Geracina Tavares, 1030, é na Avenida Paralela TVTEM, muito fácil de você encontrar. O telefone daqui, 3238-2423. O melhor lugar para decorar a sua casa é aqui, WD Móveis e Decorações. Vem para cá! Casa e entre no mercado de trabalho. Com o Cefad você começa uma profissão e ainda pode trabalhar por conta própria. São cursos de beleza, estética e terapia para você ter uma nova fonte de renda. Corre para lá, Cefad, Silva Jardim 2825, no centro de Rio Preto. Country Fever FM, a rádio country do Brasil. Músicas country e sertaneja 24 horas. Informação em forma de agenda. Rodeios e negócios. Participações dos ouvintes ao vivo 24 horas. Baixe agora o aplicativo no seu celular. Country Fever FM. Fique por dentro de tudo que rola no mundo sertanejo e ouça o melhor da música country americana. Country Fever FM. Um coice. Agora eu quero chamar a sua atenção que eu acabei de chegar na Elegância. Tudo bom, Luiz? Tudo bem. Elegância trabalha com corrimão, e parapeito. Parapeito, isso. E o que, que vocês têm feito assim? É área comercial, residencial, o que mais que vocês fazem? A gente faz corrimão, parapeito, barras de apoio, tudo para atender tanto residência como comércio. E qual é o tipo de material que vocês usam? A gente trabalha com o aço inox, o alumínio e o ferro. Esses três tipos de material você usa tanto na residência como na área comercial? Sim. Na área comercial, o que vocês mais fazem? A gente usa mais o acessibilidade, né? Acessibilidade. Isso. No banheiro? No banheiro, na escada, na rampa. Ô Luiz, quem quer fazer um trabalho bonito na sua residência ou na área comercial, vem onde? Avenida México, 418. Avenida México é a esquina aqui com a Nossa Senhora da Paz, não é isso? Isso. E qual é o telefone? 3215-2922. Anotou o telefone? Então liga agora mesmo pro meu amigo Luiz e a sua equipe, que vai atender você com muito amor e carinho. Elegância.
cheirinho e gostinho de comida boa. Eu tô no Expressinho Restaurante Choperia, o restaurante que revolucionou o mercado de self-service para toda Rio Preto e região. Almoço com churrasco aqui todos os dias. E a promoção é de segunda a quinta, R$ 13,99. Você come à vontade. Tem variedade de saladas, pratos quentes e aquele tradicional torresminho que você só encontra aqui no Expressinho. O ambiente é climatizado, você pode trazer toda a sua família e tem facilidade para você. Estacionamento bem em frente, gratuito, com 3 mil metros quadrados para sua comodidade e segurança. Expressinho Restaurante e Choperia. Fica aqui na Avenida Nossa Senhora da Paz, número 1300, o telefone é o 3215-7737. Você pode saber mais sobre o Expressinho também pelo Facebook, é só acessar Expressinho Restaurante e Choperia. Corre pro Expressinho, aqui o sabor é garantido. Casa ABC, 67 anos atendendo você. Olha a variedade de produtos que você encontra aqui, gente. Aqui você tem linhas, você tem os serviços também de prega-botão em jeans, em tapetes, tem o cesimento nas máquinas, ilhós, que é a prega, tem tecidos para toalha de mesa, avental e detalhe, ó, eles vendem também a máquina que você pode fazer tudo isso na sua casa a partir, sabe de quanto? De R$ 99,00. Olha só, gente. Você pode fazer tudo isso na sua casa. E tem mais. Linha Zane e Cleia branca na promoção, apenas R$ 9,90. Tem aviamentos, tinta e pincéis para tecido. E detalhe, cursos de pintura em tecidos acontecem o ano inteiro, já está rolando também, né? Isso, o ano inteiro, vários dias da semana. Eu posso vir aqui, faço a inscrição aqui, já faço o curso aqui também? Pode, é tudo feito na loja. Olha que bacana. São dois endereços, tem aqui na General Glicério 3193, o telefone daqui é 3233-3480. E tem a loja 2? Isso, ao lado da rodoviária, o telefone é 3231-3231. Casa ABC, 67 anos cuidando de você. Você que é comerciante, você que é empresário, tem que estar bem focado. Por isso, preste atenção. Num momento como esse, nós temos que ter três F's. Foco, força e fé. Foco no seu negócio. Foco no atendimento ao cliente. Tem que ter força, garra, para passar por momentos difíceis. E tem que ter fé para você superar. Não só a fé religiosa, mas a fé em você. A fé no seu negócio. Por isso, anuncie na Rede TV Shop. São três F's. Foco, força e fé, para você crescer cada vez mais. Rede TV Shop e você. Residencial Ana Rafaela, um pré-lançamento de um empreendimento em um dos bairros mais privilegiados de Rio Preto, a Boa Vista. Uma obra a preço de custo. São apartamentos de um dormitório, dois elevadores, garagem simples ou dupla e toda uma estrutura de lazer com salão de festas, sala de convívio, salão de jogos e bicicletário. Uma excelente oportunidade de investimento e moradia. Entre em contato 3011 1334 ou 99125 9321. Residencial Ana Rafaela. No ar, CBN. A rádio que toca notícia. Sintonize e fique bem informado sobre o mundo, o país, a região, a cidade. CBN 107,9. É uma pena que esse cheirinho e esse sabor não chegam aí até você. Mas você pode chegar aqui no Vila do Salgado. Gente, quanta delícia tem por aqui. Dá uma olhadinha. Tem enrolado de presunto e queijo, tem frito, tem assado, tem bola de queijo, bola de carne, quibe, coxinha de carne, frango com catupiry, hamburguinho, salsicha empanada, esfirra de carne, esfirra de frango com catupiry. Gente, é impossível comer um só. E tudo isso por apenas R$ 1,99. O preço é único, R$ 1,99. Tanto do salgado
quanto desse suco delicioso de laranja. E ainda tem vários endereços para você na cidade inteira, para você não passar vontade e nem fome. Olha só, hoje nós estamos gravando aqui na rua José Musegante, 65. Ela é esquina com a rua Centenário, fica bem atrás da Caixa d'Água da Potirendaba. Tem mais endereço para você. Na Siqueira Campos, ao lado das Lojas Americanas, e na rua Rio Preto, ali na Marginal, atrás da Beneficência Portuguesa. Vai ficar aí só olhando? Esse aqui já é meu. Eu vim de chapéu, sabe por quê? Porque eu estou na Demais Colchões e eu vou tirar o chapéu para Demais Colchões porque está com promoção especial. Olha, 50% de desconto em todo estoque. Tá vendo esse colchão? 50% de desconto. Esse outro aqui atrás, 50% de desconto. Esse outro aqui, também 50% de desconto em todo o estoque da loja. Colchão para solteiro. Agora é hora de trocar o colchão do seu filho ou da sua filha. 50% de desconto. Você que passou no vestibular, vai morar na República, em algum lugar, 50% de desconto nesse colchão. Agora... Ô, Denise, me diga o seguinte, esse colchão aqui tá numa promoção especial, qual é o valor dele? É um D33, R$566. R$566, com 50% de desconto, vai pra quanto? R$283 apenas. R$283, gente, é barato demais. Aqui você tem mais opções, porque aqui é Demais Colchões, que fica na Avenida Badiba City. Número 2869. 2869, qual é o telefone? 3212-9233. Anotou? Venha agora mesmo, porque aqui, ó, é Demais Colchões, eu tiro o chapéu. Venha! Fique ligado na Rede TV Shop, porque o Dr. Tamburi vai mostrar para você como é que você pode levantar a sua autoestima em 2016. A partir de agora você está no Fantastic Park, o buffet mais completo de Rio Preto e toda a região. Olha o que eles estão fazendo para você agora, de 10 de janeiro a 10 de fevereiro. Se você comprar sua festa do pequenininho até a festa da sua empresa, você vai participar de um sorteio no Facebook que você pode ganhar a sua própria festa. Então acesse o Face agora, Buffet Fantastic Park. Olha só o que o Fantastic Park oferece a você. Um único com torre de 20 metros, tem looping, tem minicampo, capacidade para até 180 pessoas, tem cozinha diversificada e cardápio gourmet. E tem monitores para animar a festa toda. Você pode conhecer o Fantastic Park também pelo Street View Negócios. Está muito bem localizado, está aqui na Avenida Francisco Chagas de Oliveira, número 1150, em frente ao Sesc, não tem como errar. Telefone 3224-0910. Feche a sua festa aqui no Fantastic Park de 10 de janeiro a 10 de fevereiro e concorra à sua própria festa. Esse cenário aqui, ó, é da festa do Guilherme de 5 anos. Aproveite e faça a sua. Doutor Tamburi, eu vi agora mesmo um rapaz saindo daqui com um sorriso maravilhoso. Ele falou que fez aquele processo de protocolo. É, ele fez uma técnica que é igual essa aqui, ó. É, ele chegou sem dentes. Na verdade, ele estava com alguns dentes ruins na boca. A gente removeu os dentes, colocou os implantes e fez uma prótese para ele, tipo protocolo. E tudo sabe, feito no mesmo dia. Tudo no mesmo dia. E você sabe que ele me falou que melhorou demais a autoestima dele, é isso? Com certeza, a autoestima dele, no trabalho dele, ele melhorou para conversar com os clientes dele, com certeza. Esse é uma... O que é uma resina que o senhor coloca aqui? Esse é feito com dente de estoque, é um dente com qualidade e pode ser utilizado como definitivo. Mas essa peça, ela pode ser feita também de porcelana. A porcelana, ela é mais estética e ela é mais higiênica também para o paciente, ela fica mais lisa. Então, quem quiser fazer, também pode vir fazer de porcelana. Isso, ele tem que vir aqui, agendar um horário, né? Doutor Tamburi, qual é o telefone da clínica? 3231-0458. Anotou? Então, ligue hoje mesmo para o Doutor Tamburi e agende o seu horário. Ou vem aqui na rua... Prudente de Moraes, 1249. Você já sabe, Doutor Tamburi, venha conferir. A nova Reale nos faz um novo convite. Seria resgatar tendências, Anivaldo? Exatamente, Luciano. Resgatar
clássicos do design, com novas tecnologias que pouquíssimas empresas conseguem fazer. Portas em MDF usinadas, com revestimento e tecnologia alemã. E eu consigo possibilidades de cores, Anivaldo? 18 combinações entre modelos e cores. Esta é uma grande oportunidade de você renovar o seu ambiente com toda a tecnologia, não é isso, Anivaldo? E todas as possibilidades que a Feira Internacional de Milão disponibilizou esse ano para o mundo. Quer conhecer essas tendências? Então venha para a Nova Reale. Fica onde, Anivaldo? Rua 15 de Novembro, 3833, no coração da Redentora. E o telefone? 33010984. As novas tendências, novas tecnologias na Nova Reale. Seja bem-vindo! Multigesso, forro, sanca, decorações, gesso liso, gesso acartonado, é a Multigesso. Prestamos serviços de altíssima qualidade, buscando sempre a inovação. Nosso objetivo é atender o cliente com prazer e deixá-lo satisfeito. Traga hoje mesmo o seu projeto, porque a mão de obra é nossa. Telefone 30 14 9797. Ligue hoje mesmo. Venha fazer uma visita à Multigesso. É ou não é muito estilo para uma roupinha só, gente? Bebê Fusão arrasa na nova coleção. Márcia, a nova coleção está incrível. Vamos mostrando essas aqui. Olha aqui, Ti. Mostra essa pra gente. Márcia, olha só. Essa peça incrível. Exclusividade Bebê Fusão, não é isso? Isso mesmo. E olha só, gente, tem peças para os meninos, tem peça para as meninas, peças exclusivas lindíssimas. Olha só, o Thiago está mostrando cada uma mais linda do que a outra. Agora, tem peças de promoção também. Tem um setor exclusivo de promoção aqui no Bebê Fujão. Olha só, quanto esse, Márcia? Só 20 reais. Ai, gente, só 20 reais. E olha essa polo masculina, quanto, Márcia? Só 20 reais. É isso aí, só 20 reais. Você vai achar peças incríveis e exclusivas aqui na Bebê Fujão. E ainda tem mais. Nesta semana, compras acima de 100 reais vão ganhar o quê, Márcia? Brinde exclusivo do Bebê Fujão. É isso aí, só Bebê Fujão faz isso pra você. Fica onde, Márcia? Bernardino de Campos, 3439. E o telefone da loja, qual é? 3222-3771. Quer o seu bebê exclusivo, lindo e pagando pouco? É Bebê Fujão, então vem pra cá. Eu estou aqui na Elegância, meu amigo Luiz. Luiz, é o seguinte, depois que você começou a anunciar na Rede TV Shop, valeu a pena? Valeu muito a pena. Tem resultado? Muito resultado. De verdade? A procura foi muito grande. As pessoas vêm começar na televisão e procuram você? Vêm e comentam que me viram. É? Exatamente. E você indica para os seus amigos? Indico para os meus amigos, está aprovado. Então você que está aí ouvindo e vendo a Rede TV Shop, faça com o meu amigo Luiz da Elegância. Anuncie agora mesmo na Rede TV Shop. Saia de casa e entre no mercado de trabalho. Com o Cefade, você começa uma profissão e ainda pode trabalhar por conta própria. São cursos de beleza, estética e terapia para você ter uma nova fonte de renda. Corre para lá, Cefade, Silva Jardim 2825, no centro de Rio Preto. Eu agora estou com a Elielma da Criativa Imóveis Planejados. Elielma, nós estamos na casa da Luana, sua cliente. Aqui você fez todos os ambientes, é isso? Isso, nós fizemos tudo por etapa. Numa primeira etapa, o closet e a cozinha, que tem uma particularidade. Assim como o escritório, você dá um toque e a porta abre para você ficar com o projeto mais clean. Quer dizer, e mais fino. Não tem puxadores? Não. É que nem aqui, ó. Você dá um toque assim, ó. Ó, já isso, abre. E aí você puxa aqui. Exatamente. Tá, todo esse escritório é assim. Agora, por falar em clean, você tinha dito que fez uma porta muito bonita aqui de entrada para os quartos. Muito bonita. Ela resolveu o problema da Luana e com uma beleza, assim, singular. A gente conseguiu fazer uma porta de giro, uma porta que abre e fecha sem ser de correr, com uns detalhes maravilhosos. E aí entra no quarto, nos quartos, tem quarto da Maria, agora da Antônia que nasceu, isso, o quarto do casal, tudo você que fez? Tudo a gente que fez, tudo com bom gosto. Então você quer reformar sua casa, você que vai construir, você que tem um projeto interessante, traga pra
para Criativo Imóveis Planejados, que fica aqui na Avenida Francisco Chagas de Oliveira, 615. E qual é o telefone? 3212-7544. Vem para cá. Anotou? Então ligue agora mesmo. Criativo Imóveis Planejados. Venha! Tem novidade interessante para você que está construindo ou reformando. Aonde, Rosane? Aqui na NR Iluminação. Quer saber mais? Então não saia daí. É daqui a pouquinho, aqui na TV Shop. Quem tem bom gosto e sabe economizar, compra na Riquena Shopping. Gente, aqui, loja da Voluntários de São Paulo, você encontra bolsas, cintos e acessórios. Para escolher, gente, bolsas a partir de R$ 69,00. Virando para cá, você tem todas as novidades, ó. Tem mochilas femininas para você escolher naquela cor nude que tá usando bastante. Agora, olha a promoção imbatível. Dá uma olhada nessa bolsa aqui, ó, de R$180 por apenas R$109,90. Você pode pagar em até 3 vezes no cartão. Tá pensando em bolsa de mão? Olha aqui, Fernanda, de R$140 por quanto? R$89,90. Gostou? Você gosta de roupa também, ó, de R$140, gente, por R$89,90. Aproveita. Essa aqui é a loja da Voluntários de São Paulo. 3131, mas também tem na Silva Jardim, ao lado do Mercadão. Lá você encontra roupas, variedade muito grande, preço também, ó, desse tamanho. Então aproveita a Riquena Shopping, Voluntários de São Paulo 3131 e Silva Jardim 3210, ao lado do Mercadão Municipal. Telefone 3022-5118. Quem sabe economizar, compra na Riquena Shopping. Corre! Novidade para você aqui na NR Iluminação. Rosane, a gente tem um espaço novo por aqui. Explica pra gente como funciona. Isso, Lu. Agora em fevereiro, a partir de fevereiro, nós resolvemos disponibilizar um pequeno espaço da nossa loja para pôr as nossas pontas de estoque, as peças que a gente vai fazer uma promoção especial. Ou seja, um espaço outlet. Outlet, muito bem, é exatamente isso. Vamos mostrar algumas peças, por exemplo, as peças de cerâmica. Essas, R$30, é isso mesmo, Rosane? Isso, são arandelas de cerâmica e os pendentes de cerâmica também, que ficam muito bonitos na sua casa. Uma área externa, por exemplo, com, né? Um preço super especial, abaixo do preço de custo. Tem vários modelos para você escolher, várias cores. Agora, a loja também está com uma condição especial de negociação. São duas condições especiais para você. Explica para gente. Isso. Pela primeira vez, a gente vai estar fazendo uma promoção diferente, que é em 5 vezes, com a primeira só para daqui a 60 dias. E se eu quiser pagar diferente? Se você preferir pagar em parcelas menores, a gente também vai estar fazendo 1 mais 9. É isso. Aí você pode pagar em até 10 vezes. Condições especiais e outlet para você só na NR Iluminação, que fica aqui em endereço? Rua General Glicério, 4706. Telefone? 17-3233-6458. Novidade, preço, negociação, NR Iluminação. Vem pra cá. Homem elegante veste só ternos e companhia do meu amigo Nivaldo. Tudo bom, Nivaldo? Tudo ótimo. Quer dizer que aqui você tem camisa social de várias marcas? Temos de várias marcas. Essa marca aqui, que marca é? Essa aí é uma camisa muito famosa, é a camisa Rafi. Rafi? Camisa Rafi. Você vende Rafi aqui? Temos Rafi aqui na loja. E tem outras marcas também? Muitas outras marcas. Camisas diferenciadas e tem mais, tem suspensório. O que mais que tem aqui? Nossa, nós temos gravatas. Gravatas temos... coloridas assim? Exatamente. Da Pierre Cardin. Cores que está usando agora. E essa carteira de dinheiro? Carteiras. Temos botoaduras. Abotoaduras. E também tem sapato com couro de crocodilo. Sapatos diferenciados aqui na Soterno. Olha, que tem também, sabe o quê? Colete. Agora tá na moda usar colete. Então vem aqui na Soternos e Companhias, porque tem promoção especial. Esse terno de alfaiataria aqui, R$290. Promoção pra quem assina... R$190. Vai mais barato, só mais um pouquinho. Vai, então vamos lá, ó. Ah. 300 peças eu tenho aqui na loja. 300 peças de terno. Vamos pagar, vou fazer 150. Só R$150 aqui na Soternos e Companhia, que fica aqui na rua? Coronel Espínola de Castro, 2945, no centro. Olha, é 2945, não confunde, porque tem muitas lojas aqui. 2945 da Coronel. Na Coronel. E qual é o telefone? É 3033-3183. Anotou? Liga agora, porque a R$150, até eu que sou mais bobo, vou levar o meu. Só Ternos e Companhia. Tchau, Nivaldo!
A TV Shop sempre procura as melhores marcas, as melhores lojas, as melhores ofertas para oferecer para você. Então, não feche negócio antes de assistir a Rede TV Shop. Toda semana, uma oferta exclusiva só para você. Assista TV Shop, o canal 27 da NET. Em tempos de Oscar, tá difícil tirar o Oscar do bom gosto e da qualidade da Carmo Móveis. Por quê? Porque são 39 anos de mercado atendendo você e sua família, deixando a sua casa muito mais bonita, muito mais confortável, muito mais elegante. Lembrando, tudo em 10 vezes sem juros. Aqui você desenvolve o seu projeto junto com a Carmo Móveis. Venha conhecer porque você vai adorar. Por exemplo, esse jogo de poltronas, ó, lindo, giratória. Esse tecido aqui é impermeável, conjunto único, pode ser seu por até 10 vezes sem juros. Você pode comprar esse mobiliário e levar para sua casa porque é lindo mesmo. Eu quero que você veja agora esta mesa aqui, modelo que você está vendo, para 6 cadeiras. Pode ser quadrada, pode ser retangular, pode ser redonda, para 4, para 6, para 8 cadeiras, de acordo com o seu projeto. E a loja inteira em 10 vezes sem juros para você na Carmo Móveis. Venha conhecer, está na Bernardino de Campos, número 1506. Telefone daqui é 3223-3139. E finalizando, o Oscar vai para Carmo Móveis, o Oscar do bom gosto e da qualidade. Aproveite você também. Estou aqui com o Dr. Tamburi. Dr. Tamburi, a Rede TV Shop é um bom negócio para o senhor? Com certeza. Eu já estou anunciando há quase 3 anos, Mariana. É? E o senhor tem resultado? É, tive um ótimo resultado. O senhor recomenda? Recomendo a todos. Então é isso aí, ó. Rede TV Shop. Como esse, ninguém quer ter. Mas na hora que acontece, tem que levar em quem entende do assunto. E é por isso que eu trago aqui na Prime Assistência Técnica. Rodrigo, serviços como esse são rápidos? Sim, são rápidos. Na hora ou no mesmo dia. Na hora ou no mesmo dia. Se eu quiser esperar por aqui mesmo, Rodrigo, tem jeito? Sim, tem. Você tem uma assistência técnica com uma sala de estar diferenciada, não é isso? Exatamente. Mas se assemelha com a sala de estar da sua casa. Você pode assistir televisão, você pode até tomar um suquinho ou uma água de coco enquanto você espera. Porque aqui vocês têm equipamentos à pronta entrega, então é tudo muito rápido, né, Sim, Rodrigo? Sim, também. É isso aí. Mas não é só esse serviço. O que mais vocês fazem por aqui, Rodrigo? Prestamos manutenção em tablet, celular, GPS veicular também. E acessórios para todos esses produtos. Acessórios para todos os produtos, assistência técnica e qualidade e agilidade no trabalho. Por isso eu escolho a Prime. Escolha você também. A Prime fica onde, Rodrigo? Francisco Chagas de Oliveira, 320. E qual é o telefone daqui? 3227-6692. Prime Assistência Técnica. Qualidade desde 1995. Não perde tempo. Corre para cá. O antigo que inspira o novo. A coragem que se transforma em vitória. O desafio que nos leva à conquista. Crescemos para inspirar. Renovamos para nos conectar. Voamos para enxergar mais longe. Buscando o equilíbrio, superamos as dúvidas e corremos atrás do futuro que sonhamos. E são sonhos que nos fazem alçar novos desafios. Que nos fazem querer iniciar uma nova fase. São mudanças que constroem histórias e são elas que nos fazem viver bem. Estar em constante busca pelo bem-estar é o que nos inspira. Há mais de 20 anos, uma história começava e sem medo de mudar, mudamos de cara. Agora ainda mais preparados para crescer e voar mais alto. STR Ar-Condicionado. Bem-estar em equilíbrio.